Bom dia, povo. Hoje eu estou aqui com minha cara cheia de protetor solar, tá bom? Passando para avisar para vocês que a novela não saiu por conta que o editor ainda não me entregou. Disse que o celular não conseguiu salvar por conta que o capítulo é longo. Enfim, aqueles problemas de sempre, técnico. Tô triste com isso. Queria tanto que a novela saísse meio dia em ponto. Como não saiu meio dia em ponto, vou ter que fazer um vídeo aqui me retratando e postar agora lá no feed do Instagram ou no feed do Facebook e do YouTube. E eu acho que eu vou deixar logo para postar a novela ou amanhã ou na segunda-feira, tá bom? Grande beijo. Outra coisa também, uma amiga minha me ligou. Amigo, apague esse vídeo, né? Porque foi longe, né? O pessoal tá falando não sei o que, intolerância religiosa. Gente, aqui não tem nada a ver com intolerância religiosa, não, meu vídeo. Aqui eu tô fazendo meu humor da forma que eu sei, né? Eu deixei bem claro aqui no vídeo uma coisa que todo mundo tem que entender, que é verdade. Que a gente dá satisfação pra Deus, não pra pastor. E é verdade. Quantos pastor tem aí? Que não é pastor, ah, por favor, gente, o povo reclama demais, eu só falo a realidade da vida que acontece no dia a dia, que a gente vai incomodado, que vai se arrombar. Olha o tanto de comentário positivo, olha, mais de 5 mil comentários, povo feliz, dando risada de uma coisa leve, o povo gosta mesmo, é de baixaria, eu já vi, vão se arrombar, rebaixo de peste, quem é contra. E hoje eu acordei também com uma felicidade imensa, gente, aqui lá do Global Ari, começou a me seguir, eu amo, ele é maravilhoso, gente, eu já segui ele há muito tempo. Ele faz uns vídeos maravilhosos aí também, né? Além de ser um grande ator. Ele deixa vários humor pra vocês aí no feed. E eu amo. E tipo, quando eu vi me seguir, eu digo, não, mentira. Me belisca, que eu tô rosa pink. Ok, gente. O que é intolerância religiosa? Exemplo. Ela é caracterizada quando alguém não reconhece ou não respeita a religião ou crença do outro. Uma prática que deve ser combatida porque traz à tona a falta de liberdade, respeito e diversidade. A intolerância religiosa mais detalhada é discriminar, ofender, caluniar e rachar religiões. Entendeu? E cultos. Então, portanto, meu amor, onde é que eu estou discriminando alguma religião aí? Onde é que eu estou ofendendo alguma religião aí? Não estou ofendendo. Estou dizendo que eu, como evangélica, desisti da igreja, me afastei pra ir pra um show de Gustavo Lima, que eu tenho todo o direito. Oxi. Aí, ó, pra vocês verem aí, ó, eu tô recebendo tanto direct, tem noção, isso aí é um dos. Aí depois, a intolerância religiosa, a intolerância é meu cu. Deixa eu falar pra vocês, não tem coisas mais prazerosas do mundo de que você sentir a sensação de construir ou tá construindo algo. Eu tô construindo, né? E você vê as coisas fluir. É tão lindo, é tão maravilhoso, é tão gratificante. Todo dia dá vontade de ir lá olhar. Outra coisa que eu tô amando é os meus resultados da fama, né? Os empreendimentos que eu faço dentro da plataforma do Instagram, do Facebook e do YouTube. O que é que eu chamo de empreendimento? Empreendimento na vida da gente é um investimento financeiro. Na vida da gente é um investimento. Na vida da gente digital influencer é um investimento. É um investimento, eu acho que fama. Um investimento para ter retorno na fama. Que investimento é esse que eu falo? Todos os dias tem conteúdo na minha página do Facebook, no YouTube, no Instagram. Todos os dias tem stories aqui no meu Instagram. E olha que meu tempo é, ó, minúsculo, porque eu me dobro para me virar em 4, 5, 6. Regravação de novela, pro YouTube, pro Facebook, aí vem vídeo pro Reels do Instagram, é propaganda, é uma loucura. Mas eu tenho orgulho, diante de todas essas circunstâncias todas, eu não deixo de trazer a felicidade para vocês e deixar vocês sorrirem. Digo mais, acho que eu sou um dos poucos que realmente tem um talento nato, que realmente faz as coisas com amor. Muitos só pensam em dinheiro, tá bom? Acho que já era pra mim ter mais de 3 milhões de seguidores, mas tudo no tempo de Deus. E aí, mulher, como é que tu tá? Tô ótima. Ah, bem, nunca mais te vi, que tu nunca mais foi lá na casa da Alessandra? Eu vim de lá agora. Ah, tu foi de lá agora. Tá. Cadê teu marido? Sei não. Poxa, tu tá separada? Tô. Tá separada? Tô. Meu Jesus, tô de carne de solteira. Ai, não tem como não. Bora, Paulo, para com isso. Bora, Paulo, para com isso, repete. Eu adoro quando me chamam de Paulo. Vai. Bora, Paulo, ai, vai. Para. Bora, Paulo, para com isso, vai. Para, Paulo, com esse negócio, tá muito feio. Esse negócio não. Ela me chama de Paulo porque ela me conhece de infância. A gente lá em casa não me chama de Paulo. Quando eu chamo tu de Paulo, ninguém fala quem é Paulo. Tudo envernizadinho, bonitinho, ó. As madeirinhas, pra ficar bonitinho. Vou tirar a foto pra vocês do que eu tô fazendo na entrada do meu sítio. Tava com saudade, a quem chegou, ó, linda, ó. Bom
vou partir. O povo tá perguntando que dia que a gente vai fazer uma nova viagem. Vamos fazer lá pra Itacarela, que é gostoso. Tu quer ir pra Itacarela? Sua amiga maravilhosa, aquela. Como pegar... é o nome dela? Que minha amiga Itacarela? Tu foi pra Itacarela comigo, foi? Fui, com a casa daquela moça, que eu fiquei lá na casa dela, que você disse que já trabalhou com ela, que tem um mercado. Geisa. É Geisa o nome dela? É gente boa, gente. Gente boa, viu? Né? Geisa é maravilhosa. Vou lá na casa dela, olha, pode, ó. Abriu a geladeira e disse, olha, tá aqui a cerveja. Deixa eu lhe falar uma coisa, quando você se reta, você faz o quê? Eu tô me reto todo mundo, hoje eu tô aqui, tô uma, né? Não de mim. Com gosto de gás, fica no 4, que não fica no tica. Vou tomar um assim. Cedo, Luzia já abriu uma cerveja pra mim bem gelada. E linda se reta. Eu sabia de que é de Gustavo Lima, isso aqui? É a pulseira pra tirar foto do Gustavo Lima. Será que é mesmo? É, mulher, já guarda no bolso. Mas é 27? Mulher, isso aí vale pra todos os dias pra tirar foto com o Sambuso. É, guarda pra tirar foto do Gustavo Lima hoje. Porque Pablo é metida besta, mas vou tirar mais ele. Pablo é metida besta? É, eu não, não, é Pablo é maravilhoso. Aqui, fica com o Luzia. Faz por ti, é real. Só que eu tô nas músicas bonitas daquele povo fica doido, desesperado pra dar mão aí, só faz. Ô, Blesso, como tá no palco cantando? Tu mas vai comer com essa aqui. Vai brindar, porra. Vai, pega a rima, vai brindar. É por isso que a gente se reta. Toma e toma uma, vira o copo, vira. Às vezes é tão bom andar, né, gente? Não pegar urbe, não pegar mototáxi. Sei lá, tava lá no shopping, fazendo minha unha. Chega, ficou lá, digo, amigo, eu vou andando, viu? Subi andando, é bom demais. De vez em quando é bom dar uma andada. Gente, estou em Itabuna e olha que arrumação incrível. Vem comigo conferir tudo por São João e por São Pedro. E esse tema aqui tá babado de amor, viu? Olha essa casa, gente. Por onde que entra? Eu vou dizer que aqui tem uma casa que a gente entra. É aqui. Ai, que luxo. Gente, eu tô passada. Ó, Vila do Artesanato. Tá, e a casa, gente, é uma homenagem a Cocó do Nordão, né? O nosso grande artista. Que se foi, que Deus o tenha. E tá babado. Te amamos e te amamos mesmo, viu? Ó, que top. Ah, de amor. Ó, pra aqui. Ah, de amor. Ah, de amor. Então venha pra Itabuna, traga a sua família viver essa emoção que Itabuna, juntamente com a prefeitura, está proporcionando pra vocês. Um grande São Pedro, festa incrível, artistas maravilhosos e ainda homenageando o artista da terra, Cocó. Beijo, vem!